a Jesus. Ele voltará. Tiraram Jesus do madeiro e envolveram-no em lençóis. Desceram o Monte Caveira numa triste procissão. Desceram o Monte Caveira numa triste procissão. Levaram Jesus ao sepulcro, no último ato do dia. Cerraram-no sob a montanha, numa triste tumba fria. Cerraram-no sob a montanha, numa triste tumba fria. O silêncio de 3 dias, quebrado foi por Maria, e a porta do túmulo jazia, cheia de tristeza e dor. Ah, Jesus não avistou, o túmulo estava vazio, aos pés de um moço caiu, e a todo peito gritou: Senhor, onde puseste o Rabi? Pensando ser o hortelão, e o moço em mansidão lhe respondia: Maria Madalena, oh, não temas, eis-me aqui. E o moço em mansidão lhe respondia: Maria Madalena, oh, não temas, eis-me aqui. E Maria lhe disse: Rabone. Jesus lhe respondeu: Não me detenha, pois ainda não subi para o meu Pai. Mas vai aos meus irmãos e diz-lhes: Eu subo para o meu Pai, vosso Pai, o meu Deus e vosso Deus. Maria Madalena não conteve a alegria e o amor que encheu seu coração. Saiu pelo mundo anunciando que viu: Jesus ressuscitou, o seu túmulo está vazio. Saiu pelo mundo anunciando que viu: Jesus ressuscitou, o seu túmulo está vazio.